O canal Magia Negra deseja um ótimo dezembro a todos neste dia especial. Se inscreva no canal, lembrando que nosso contato único profissional é através do e-mail e através do número DDD92. Para quem ainda não tem o curso sobre Quimbanda, basta solicitar o curso na promoção de R$ 39,99. Forte abraço e desejo um axé a todos. Visite o link abaixo na descrição. Valeu! Visite nosso link agora e aproveite a promoção de estudar conosco pela Escola Esotérica de Mistérios. Aqui você terá acesso definitivo a muitos estudos que você precisa para se formar e atualizar sobre a área. Livros digitais, entre outros. Acesse.